Olá, colega dentista. Talvez você não saiba, mas é possível observar alterações anatômicas na orelha do seu paciente, naquelas pessoas que têm bruxismo e DTM. Vamos falar sobre isso? A auriculomedicina oferece uma forma objetiva de avaliar e até mesmo tratar essas desordens direto no pavilhão auricular. Na auriculoterapia, a orelha representa o corpo humano em forma de um feto invertido, então a cabeça estará no lóbulo e a ATM estará diretamente refletida na orelha. Mais especificamente, a parte superior e externa do lóbulo abriga o chamado triângulo maxilar, formado pelos pontos maxila, mandíbula e ATM. Em pacientes com bruxismo ou DTM, é comum observarmos uma saliência arredondada ou uma protuberância nessa região. E é exatamente nesse ponto que aplicamos estímulo terapêutico, seja com laser, com sementes ou com agulhas. Esse tipo de inspeção faz parte da auriculomedicina da escola Huan Li Shun, que é a escola que eu ensino e pratico. Ela, a observação detalhada da orelha pode revelar não só alterações da ATM e do bruxismo, mas também desordens sistêmicas e até desequilíbrios relacionados ao sono e ao estresse emocional. Se você quer integrar a acupuntura e a auriculoterapia à sua prática odontológica, esse é um recurso simples, seguro e de alto impacto clínico. Quer ver mais exemplos clínicos como esse? Comenta aqui embaixo, se inscreve no canal e deixa seu like e compartilha com outros colegas.